Olá, bem-vindos à Escola de Costurar e essa é a Voz da Costura. No ar, a Voz da Costura. E hoje, nesse segundo episódio da Voz da Costura, nós temos um assunto bem legal em pauta. A matéria principal de hoje e o tema principal da Voz da Costura é empreendedorismo. Trouxemos esse assunto porque a gente acha muito pertinente. A gente sabe quantas pessoas estão com esse sonho rondando a cabeça, quantas pessoas estão pensando nisso e quantas têm medo de dar o passo. Então, vamos trazer exemplos de empresas que começaram familiares, algumas na garagem de casa, né, tendo que fazer investimentos pequenos para começar e onde estão hoje. Mas antes da gente iniciar a matéria principal do nosso programa Voz da Costura, nós vamos falar aqui para vocês algumas coisas sobre empreendedorismo, sobre eventos de empreendedorismo. Como a gente já trouxe no primeiro, a gente vai trazer aqui agora. E a gente vai buscar focar sempre na costura, mas em alguns pontos, como o empreendedorismo, por exemplo, a gente tem como focar 100% na costura, porque o empreendedorismo ele é geral e muitas vezes envolve a costura de uma forma indireta também. Então, eu acho que independente da ideia que você tiver para empreender, seja na costura ou seja vinculado à costura de forma indireta, é importante você buscar cursos, buscar eventos, buscar informação para que você possa empreender de uma forma mais concreta, mais, segura. Estar sempre aberto, né? Porque às vezes onde você vai buscar o conhecimento não é onde tem máquina de costura. Você tem que entender que uma vez que você se torna uma empreendedora, você tem intenção de se tornar, você tem que buscar conhecimentos para fortalecer a sua rede, para fortalecer quem você é, como você vai se posicionar na sua empresa, né? Porque é muito importante que você haja como uma empreendedora, né? Tenha esse conhecimento. Então, estar aberta para buscar informações onde for necessário. E para começar, a gente tem aqui um evento que é o Franchise for You, que não acontece num lugar só, aconteceu em Florianópolis agora no início de novembro e vai acontecer dia 21 de novembro agora em Porto Alegre. É um evento gratuito e o objetivo vai ser no Sheraton Porto Alegre Hotel, e dia 21 de novembro, e o objetivo é falar sobre franchise, sobre franquia, que é um negócio interessante, tem muito a ver com moda isso, né? Porque moda e costura e tal, de você criar uma própria franquia ou então ser franqueado de alguma marca, né? Mesmo Então, que você não tenha intenção de ser franqueado, essa engenharia social, assim, de você saber o que está acontecendo, entender como as coisas funcionam, tirar ideias, isso é muito importante. Isso que eu digo de várias fontes, porque mesmo que a tua ideia não seja abrir uma franquia, né? Você não tem o dinheiro para investir em uma franquia e não quer isso para sua vida. Mas o fato de você entrar um pouco nesse mundo, ver como o negócio funciona, isso é importante. Porque a nossa cabeça vai abrindo, as ideias vão fluindo, coisas vão surgindo. Então é importante você, se tiver essa oportunidade, fazer assim uma engenharia social, não é? interessante. Cursos, muitos cursos tem na internet também, você procura tanto presencial quanto online. O Sebrae tem muita coisa sobre empreendedorismo, então você entra no site do Sebrae, você vai ter acesso a muitas coisas, muitas informações, né? Tem um site também chamado Rede Mulher Empreendedora. Pode procurar no Google. Rede Mulher Empreendedora. É muito bacana de informações e não só informações em relação ao curso. Tem notícias que você pode acompanhar de coisas que estão acontecendo. Às vezes tem programas de incentivo a pequenas empreendedoras, né? Espécie de concursos que você tem que colocar a sua empresa, colocar a sua ideia para frente e é de alguma forma as escolhidas têm essa aceleração, tem alguém por trás contribuindo, ajudando. Então, sempre está ligada nesse tipo de coisa. Entre nesse site e entre no Instagram deles, acompanhe, porque é muito bacana você ficar por dentro das coisas que estão acontecendo. E outra coisa interessante também é o Bitumami Start, que no Rio de Janeiro e São Paulo é um evento que acontece também. Tem inscrições pelo site, a gente vai deixar todos esses sites que a gente está falando, a gente deixa no box de informações. Esse tem um custo de R$ 256 a R$ 320, mas é muito interessante porque a gente fala. É interessante porque falar em mães empreendedoras
Porque na costura, embora que a gente saiba que tenha muitos homens costurando também, a maioria esmagadora são mulheres, são mães, são mães de família, né? E que viram essa necessidade depois que os filhos nasceram, né? Querem ter mais tempo para ficar com os filhos, querem curtir mais a família, ter mais qualidade, acompanhar mais de perto. Muitas pessoas têm dificuldade para achar creche, então vem na costura essa possibilidade. Isso é geral no mundo. Então, esse incentivo a mães empreendedoras está muito em alta. Tanto que, olha só, um evento voltado para a aceleração, desses pequenos empreendimentos de mães que resolveram começar a partir de casa um negócio. É isso aí. E vamos começar a nossa matéria principal falando desse empreendedorismo, então. A Diana foi visitar aqui na nossa região uma empresa conhecida, que é uma empresa familiar, iniciou o empreendedorismo. Mas aí a gente pensa assim, o que que esses empreendedorismos, esses empreendimentos voltados para a costura, ou seja lá qual for. Aqui o nosso objetivo é falar sobre empreendedorismos voltados para a costura. Mas o que que eles têm em comum, esses que deram certo, que estão há tantos anos, como é o exemplo dessa empresa, que está há 40 anos no mercado, né? A gente sabe que empreender não é fácil, né? Não. Nós estamos passando por isso. E muito contrário, pelo contrário, assim, do que se imagina, a gente trabalha muito mais. A gente diminui o nosso tempo. Então a gente tem que saber se organizar. É uma luta para a gente conseguir organizar a família e vida profissional e tudo mais. E sem falar na questão financeira, né? É uma coisa que você precisa correr diariamente atrás. Sim, você tem que começar a entender coisas que você também não entendia antes, quando o salário caía no final do mês, embora muitas vezes não fosse o salário que você almejava, não fosse o que você precisasse para ter o estilo de vida que você tinha, mas era sagrado, né? Dá dia 30, ou sei lá, dia 5, o salário cai no mês. Uma vez que você está empreendendo, isso não acontece mais. Então você tem que ter, você tem que desenvolver em você uma forma de conseguir controlar tudo isso, ao mesmo tempo que fazer dinheiro, né? Sim, mas agora dizer tudo isso, que é difícil, que é cansativo, que a gente trabalha mais, começa a jornada mais cedo e termina mais tarde, às vezes final de semana trabalhando, se você não conseguir se organizar direito. Muitas vezes, enquanto alguém está assistindo novela, nós estamos lá trabalhando, né? Agora, dá para dizer que não vale a pena? Não, de jeito Vale nenhum. muito. Vale muito pela qualidade de vida. Então, sabendo empreender de forma correta, eu acho que vale muito a pena. E vamos ver esse exemplo, então? Tiana foi lá, na empresa Baumgarten, na cidade de Massaranduba, que é nossa vizinha aqui de Jaraguá do Sul, conversar com o pessoal lá. Vamos ver o que ela falou? E agora estamos aqui com a Ellen, que é da direção criativa da Baumgarten, e vai contar para a gente um pouco da história, o que sinceramente é uma coisa que vai interessar muito vocês. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, Di. Já tomando microfone, né? Eu Vai fundo, vai amo fundo. falar. A Baumgarten, assim como acredito eu que muitas das suas telespectadoras, né, Certeza. dos seus telespectadores, iniciou então de uma maneira inesperada. É a história da minha família, então por isso eu fico emocionada e tenho, acho que, bastante critério também em poder contar essa história, né? A gente vai fazer uma linha do tempo? Pode ser? Então, vamos fazer uma linha do tempo. A Baumgarten em si, como camisaria, ela nasceu em 1977, né? Então ela tem 42 anos, né? Nós comemoramos, fizemos uma campanha grande do Baumgarten 40 anos e tal. Ela começou com a minha oma, que nós aqui no sul, né, chamamos de oma, minha avó, Ilka Baumgarten. Ela era uma pessoa do lar, era uma pessoa
que, enfim, cuidava da casa, cuidava dos filhos, e o esposo dela, o meu avô, ele era extremamente elegante, ele trabalhava com joias, relógios, óculos, e ele viajava muito a São Paulo e trazia tecidos para ela. Então, ele trazia cortes de tecido, e nisso ela começou a desmanchar as camisas mesmo que ele tinha de uso pessoal, e refazia as camisas dele com esses tecidos que ele trazia de viagem. E foi nisso que, às vezes, sobrava um retalho aqui, um retalho ali, de algumas partes do tecido. E ela começou a fazer camisa para os filhos. Eram 3 meninos, então ela fazia camisa para os meninos. E assim, as pessoas começaram a ver, então, as camisas do meu avô e as camisas dos filhos. Nossa, que legal! Logo, ela teve uma prima como primeira funcionária, uma vizinha também. E foi assim que nasceu. Foi em casa, logo uma pequena construção de madeira mesmo, lá há mais de 40 anos atrás. E nasceu dessa maneira, em casa, familiar. Até o primeiro investimento, é interessante, sempre que ela conta essa história, até gostaria, inclusive, que ela contasse essa história. Sempre que ela conta essa história, ela fala: eu vendi 2 vacas para comprar uma máquina. Então, foi a primeira máquina que ela comprou da empresa, foi comprada dessa maneira. Então, de algo para o primeiro passo, né? Então, esse é o grande start da marca há mais de 40 anos atrás. Muito legal. E quando a gente vê toda essa estrutura, tudo que aconteceu, já é a terceira geração, né? Você agora trabalhando aqui. Muitas vezes, quem está lá no início, quem está pensando em montar um negócio, que está criando na sua cabeça, acha que é fácil, né? Mas muitos percalços devem ter acontecido nesse período. Não sei se você tem alguma história bacana para contar para a gente, dividir. Com certeza. Eu sou a terceira geração. Meu pai hoje é a parte administrativa da empresa, Klaus. Eu cuido mais da parte, então, de direção criativa, compra de tecido e a parte de desenvolvimento. Mas os percalços, eles são diários. Né? Eles são diários, toda a coleção. Muitas vezes um acabamento novo que a gente quer fazer, como viabilizar as coisas, né? Enfim, os desafios mesmo, eles são diários. Um dos maiores desafios da Baumgarten em si foi... A Baumgarten, ela é um CNPJ misturado com os nossos CPFs. Eu sempre brinco isso, né? Porque muitas vezes, se é algo familiar, né? Porque a Baumgarten ainda ela é familiar, nós somos uma coisa híbrida, né? Como se fosse uma coisa só. E um dos grandes problemas, assim, que a Baumgarten passou foi há mais ou menos 20 anos atrás, após o falecimento do meu avô, que era a grande cabeça administrativa da Baumgarten, e meu pai era bancário. Ele sempre falava: eu não quero isso para mim, né? E após, então, esse acontecimento, ele veio para a Baumgarten. Era uma situação bem complicada da Baumgarten, e ela foi ganhando corpo e se reerguendo aos poucos novamente, né? Então, acho que há 20 anos atrás foi o maior dificuldade, assim, no percurso da Baumgarten. E hoje, até o que eu comento, às vezes mencionando meu pai, porque é uma frase dele, ele fala: a Baumgarten hoje é uma empresa média, redonda, né? Não é uma big empresa, mas é uma empresa que funciona muito bem, né? A Di passou amanhã hoje com a gente, e ela percebeu também que é uma empresa que ela tem o seu ciclo fechado, né? O que eu acho que é muito bom e é um grande desafio hoje no nosso país. E agora, essa pergunta, eu gostaria mesmo de fazer para sua avó, porque você já encontrou uma estrutura pronta, né? Embora você cresceu ali nas mesas de corte, tivemos conversas muito bacanas hoje, mas essa estrutura já existe. Mas se você, que conviveu com a sua avó durante... Né, ela ainda trabalha na fábrica, você falou, né? E se você pudesse dar um conselho para quem está iniciando, entende? Para quem está querendo dar esse passo, está querendo mudar de vida, fazer do corte da costura, o seu empreendimento, que conselho você daria? Uau, esse é muito bom. Pega no emocional, né? Esse pega no emocional. Eu acredito que é não desistir, acreditar no seu sonho. Eu acho que se a gente acredita na gente, a gente compra o nosso produto primeiro, a gente vai vender ele, né? Nós somos os nossos primeiros consumidores, nós temos que acreditar no nosso potencial e depois no nosso produto, no que nós queremos oferecer. Algo, eu diria, para não sofrer muito, a gente que trabalha no âmbito industrial, a gente sempre pensa no enfim,
inviabilizar, né? Encontrar no mercado algo desfalcado. Para você chegar para alguém e falar assim, ó, eu tenho a solução para o seu problema. Eu acho que uma camisa hoje, algo que vou usar um exemplo real assim, algo que nós sentíamos muita falta no mercado nacional era uma camisa social, bem estruturada, com colarinho estruturado, barbatana removível, mais alongada para usar dentro da calça. Esse era um problema que nós identificamos. E nós lançamos esse produto. No consumidor, ele nunca sabe que aquilo é um problema no mercado. E nós demos uma solução para alguém, ou para muitas pessoas. Então, tem uma tendência em dar mais certo. Então, você tem que juntar o seu sonho, né? A sua força de vontade, a sua garra, mais uma solução. Diria, a gente tem muitas áreas no mercado precisando de alguém que faça realmente assim. Até poderia citar algumas áreas que eu vejo que tem pouco, por exemplo, área TIM, aquela já dando a área TIM, roupa para adolescente. É um nicho que eu vejo, ao meu ver, né? Enfim, cada um tem o seu, mas ao meu ver é um nicho totalmente desfalcado no mercado nacional. Você não é uma mulher ainda, mas você não é mais criança. Você quer uma coisa legal, mas não é de criança e não é de mulher. Aí entra a modelagem, entra muito, né? Entra na escolha do tecido, mas principalmente modelagem, porque o corpo está em mudança. Enfim, é sempre, eu acho que acreditar nos seus sonhos, primeiro, em si mesmo e nos seus sonhos, e segundo, encontrar um problema a ser resolvido. Assim, eu acho que é a chave perfeita. Há 42 anos, quando a minha OMA começou com camisaria, é porque não existia camisaria. Então foi um problema resolvido naquela época que ainda dá certo hoje. Então, eu acho que esse pensamento ele deslancha mais fácil do que às vezes tu querer concorrer muito com alguém que é, enfim, nós, né, temos, a gente sempre brinca que nunca são concorrentes, né, são parceiros do mesmo mercado, né? Enfim, tantos outros têm, mas eu diríamos que é mais fácil de sair na frente, se você encontra algo um pouco mais defasado assim. Arrasou! Essas dicas vão muito de encontro que eu sempre falo para vocês, nem sempre com uma linguagem que você trouxe, mas a base é a mesma. Então, maravilhoso, muito obrigada. A gente fica muito feliz por você abrir as portas para mim e por eu ser um instrumento para você abrir as portas para todo mundo que está aí do outro lado. Foi um grande prazer. Obrigada, Di. Com certeza a gente vê que o teu trabalho, ele é um suspiro para muitas pessoas, né, que estão atrás das câmeras. Ele é uma fonte de inspiração, de esperança para essas pessoas, né? Enfim, ele é inspirador. E como a gente falou antes, né, a gente até falou no almoço, quando a gente percebe, eu acho que a essência da moda, da costura, de tudo que envolve o mercado de moda, ele faz sentido, ele tem razão, ele é coração, ele não é fútil. Então, acho que tudo isso fala muito forte, né? No teu dia a dia do teu trabalho, né? Para com as câmeras e tantas pessoas no Brasil, né? No nosso trabalho, para com os nossos clientes, a gente sempre leva algo muito a mais do que o produto, né? O produto em si, a peça, a camisa, a camiseta, a polo, ela quase que é um coadjuvante nessa história, né? A gente pode levar valores muito grandiosos e valores eternos, né? Então, muito obrigada mais uma vez. Que olha, essa amizade perdure, porque é realmente um prazer estar aqui com você. Segue com você aí, Paulo. Então, voltamos aqui agora com a Voz da Costura, a partir dos estúdios da Escola de Costurar. E o que que a gente pode observar nessa conversa, nessa ideia e tudo que mostrou? Além de eu quase cair dura de ver tudo funcionando, gente, é incrível, de delicioso. É difícil comparar com a nossa costura artesanal aqui, mas observe que a deles também começou artesanal. A OMA da Ellen teve que vender duas vaquinhas para poder comprar as primeiras máquinas de costura. Você pode achar que é fácil, porque hoje está lá, mas não é fácil para ninguém. Não foi fácil para ela, não é fácil para você, não é fácil para nós. Todo mundo tem as suas batalhas, mas olhe, começaram, tiveram a coragem de começar, mesmo sendo uma coisa que não entendiam. Escolher um nicho, camisaria, não tentou fazer de tudo.
se transformou hoje, há muitos anos, né? Mas é uma referência em camisaria. E não pararam no tempo. Todos os dias eles estão desenvolvendo novas coisas. Agora faz 2 meses que eles abriram a primeira loja online, que não existia. Então não pararam no tempo. 3 coisas que todas as empresas que deram certo, todos os empreendimentos que deram certo, têm em comum. E temos outros exemplos, né? Temos aqui na nossa região, e certamente na região de vocês também, empresas familiares voltadas à confecção, à costura. Aqui em Jaraguá a gente pode citar rapidamente, assim, ó. Lunender, Lunelli, que é um grupo muito forte na nossa região, Malve, Marisol, entre inúmeras outras, assim, que a gente tem, não só aqui em Jaraguá do Sul, mas em Santa Catarina inteira. E por esse nome vocês podem até não conhecer, mas, por exemplo, Marisol faz Lilica Ripilica, Tigorte Tigre, que são marcas conhecidíssimas e que começaram do empreendimento pequeno, familiar, e chegaram onde estão hoje. Então, só para vocês verem onde vocês podem chegar aí, onde vocês estão. Exatamente. E vamos para a dica de filme de hoje? Vamos! Qual é a dica de filme que Diana Demarque trouxe para nós hoje? Hoje vamos falar sobre O Diabo Veste Prada, que é maravilhoso porque fala sobre esse mundo do glamour da moda, que é uma coisa que nós também não temos acesso, né? A gente que costura em casa, com o nosso empreendimento aqui, está distante desse mundo de passarelas e desfiles e de onde nascem as tendências e tal. E a protagonista, uma das protagonistas do filme, ela é Andy, né? Andy. Ela achava uma bobeira isso, ela não dava a mínima bola, achava ridículo, fútil, assim como a gente também, às vezes, tem uma visão em relação a tudo isso, que tá muito longe da gente. E o filme nos mostra como, diferente do que ela pensava, a moda, nossa vida é diretamente influenciada por tudo isso que acontece. E que a gente pode usar isso sempre a nosso favor. Claro que tem toda a trama, né? Toda a parte dramática e emocionante do filme, então é muito bacana você assistir para sentir o que acontece por trás da moda. Muito bem, fica aí a dica para vocês, O Diabo Veste Prada, um filme de 2006 com Meryl Streep. Sim. E Anne Hathaway. Exatamente, é que ganhou prêmios, tal, maravilhoso. Assistam, se você não assistiu ainda, assista. Se você já assistiu, assiste de novo, porque agora você vai olhar com outros olhos. E chegando no finalzinho do nosso programa aqui, a gente tem 2 projetos para falar para vocês. Um projeto é da marca Amorambique, que é lá de Moçambique, não é brasileiro isso, esse projeto, mas é um projeto muito legal, que é encabeçado por uma instituição chamada Fraternidade Sem Fronteiras. Deixamos também link no box de informações para vocês conhecerem melhor esse projeto. É uma estilista chamada Patrícia Vasco, que administra esse projeto e leva a costura, através do Fraternidade Sem Fronteiras, leva a costura para pessoas carentes de Moçambique. Inclusive participaram do Moçambique Fashion Week. Esse grupo que costurou, fez uma coleção e apresentou no Moçambique Fashion Week. Não, e meninas muito novas, dando incentivo, ensinando uma profissão, levando elas por caminhos que elas não chegariam sozinhas, né, por falta de oportunidades. Então esse tipo de projeto que, de forma indireta, muda o mundo, né? É uma coisa que é gostoso noticiar. Legal. E aqui no Brasil a gente tem um projeto assim também. Você quer ajudar de alguma forma? Você precisa montar um projeto, ser protagonista de um projeto. Basta querer ajudar. Tem muito projeto por aí. E o projeto aqui é Roupinhas em Algodão para as Crianças do Sertão, que já foi chamado... Paulo, não me deixa falar. Eu não deixo, fico falando bastante. Esse projeto é do meu coração, eu já apoio ele desde 2014. Ele se chamava Vestidinhos de Algodão para as Meninas do Sertão, mas aí não contemplava os meninos, né, que ficavam, não ganhavam as roupinhas, não ganhava esse incentivo, então ele mudou de nome, agora é Roupinhas de Algodão para as Crianças do Sertão. E é um projeto que você pode apoiar aí da sua casa, do seu ateliê, da sua máquina de costura. Então, você pode preparar as roupinhas, costurar com seus retalhos, não precisa ser muitas, porque se cada um fizer uma roupinha, olha só como a gente pode ajudar crianças pobres do nosso país. Muito especial. Também, link no box de informações, da próxima vez eu prometo que eu deixo a Diana falar mais. E chegamos ao fim de mais um Voz da Costura, o número 2. Se você tem um projeto aí na sua cidade, você quer que a gente mostre aqui? Mande para o nosso e-mail escoladecosturar@gmail.com e a gente vai ter um prazer enorme em divulgar aqui. Mesmo que o projeto não for seu, né? Que você conheça alguma Exatamente. Coisa e quiser dividir com a gente. Muito obrigada por assistir nosso programa, por dividir esse seu tempo conosco. Se você tiver ideias,
pode mandar, que a gente está aberto para sempre ouvir vocês, as opiniões. E até a próxima. Mas é boa noite hoje. Boa noite.